Copa do Brasil. Confiança embarcou ontem à tarde para o jogo de volta contra o Flamengo lá em Volta Redonda, no Rio de Janeiro. Na bagagem, a esperança de um bom resultado para continuar na disputa. O Dragão que entra em campo aí com a vantagem do empate. Na chegada ao aeroporto, a delegação foi recepcionada por alguns torcedores. Esperar que o time tenha muita cautela, não se acovardar. E vim com a vitória de lá, se possível, para se classificar e passar para a próxima etapa. Na bagagem, o time leva a esperança de conquistar no Rio de Janeiro o resultado que garanta a classificação. Não dá espaço, né, para o time adversário, que tem muita qualidade, sair nos contra-ataques na hora certa, fechar a casinha, como diz na gíria do futebol, e tentar explorar aí os contra-ataques, que alguma brecha, em algum momento, eles vão deixar. No primeiro jogo em Aracaju, vitória heróica e histórica por 1 a 0, com um jogador a menos desde o início da partida. Na época, Betinho ainda comandava a equipe. Agora, o técnico Fael Júnior também espera fazer história. A não ser a diferença financeira, o futebol está muito em igualdade. Então, eu creio eu que tem possibilidade, sim. É difícil, mas tem essa possibilidade. Com um simples empate, o Confiança elimina o Flamengo e avança na competição. Se perder por 1 a 0, decide a vaga nos pênaltis. Agora, caso perca por 2 gols de diferença, estará eliminado. Sabemos que vai ser um jogo muito difícil lá. A gente tem total capacidade de vencer o jogo. E a gente vai fazer o que o professor pedir para buscar o resultado e sair de lá com a classificação. E os jogadores contam com o pensamento positivo da torcida proletária. Que eles possam ter muita confiança na equipe que temos, né? Porque nós trabalhamos todos os dias para que possa acontecer. Então, as coisas vão acontecer naturalmente, de acordo com a vontade de Deus.